Gente, hoje eu vou mostrar para vocês como recuperar uma orquídea que não tem raiz. Ela estava com haste floral, tinha flores, porém eu vou cortar essa haste floral, porque a planta precisa concentrar a energia dela para ela se recuperar. Raízes, nada, quase nada. Então essas raízes secas não servem. Nós vamos tirar todas elas. Vamos cortar todas essas raízes, fazer a limpeza da nossa orquídea. Olha, essa daqui ela é uma raiz antiga, ela está na tonalidade escura, mas ela está firme, tem vida, então nós vamos deixá-la. Essa ponta também. E aqui são raízes que já estão vindo, né? Raízes mais novas. Então, vamos cortar também essa folha. Gente, isso aqui é desidratação, olha. Porque a planta não tinha raízes, então ela sofreu a desidratação. Então, a planta começou a ficar triste, com a folhinha toda enrugada, toda mole. Você tira do substrato e verifica. Porque geralmente a desidratação é causada por falta de raízes. E como ela tinha haste floral, a haste floral consome muita a energia. Então, nós tiramos a haste floral para que a energia fique concentrada aqui na planta. Então, nós vamos fazer todo o processo para ela se recuperar. Aqui onde cortamos a haste floral, vamos passar o extrato de própolis, que é cicatrizante, bactericida, fungicida. Vamos passar aqui também onde foi feito o corte da folha. E vamos aguardar ela secar. Aqui já secou, então agora eu já preparei a garrafa PET com a pedra brita. Eu vou colocar um pouco de água, essa quantia de água, aproximadamente um dedo, colocar uma gotinha de enraizador. Vou dar uma mexidinha aqui. Eu vou envolver o algodão na molda para ajudar a estimular o enraizamento e vou posicioná-lo aqui dentro. E agora vamos tampar para fazer a nossa estufa. Olha só, ela ficou dessa forma. Eu vou colocar lá embaixo do sombrite 70% para ela receber uma boa luminosidade, realizar a fotossíntese, termos o resultado de novas raízes.